senhoras e meus senhores, muito boa noite. Sejam todos muito bem-vindos ao 11º Encontro de Fadistas da Ilha do Faial, numa organização do Grupo de Guitarras Ecos do Fado. À semelhança do ano anterior, conseguiu-se reunir aqui fadistas de todas as ilhas dos Açores. Efetivamente, as 9 ilhas dos Açores vão estar uma vez mais unidas pelo Fado. Vamos ser fadistas de todas as ilhas nesta que é a 11ª edição. O meu bem-aja a todos os patrocinadores, aos músicos, aos fadistas e a todos aqueles que de uma forma ou de outra colaboram para que este evento possa acontecer. Minhas senhoras e meus senhores, estão reunidas todas as condições para que esta noite o Fado seja uma realidade aqui no Barão Palace. Mas para que o espetáculo possa acontecer, terá de haver fadistas e instrumentistas. Assim passo a apresentar estes últimos. À guitarra portuguesa, o miquelense Alfredo Gago da Câmara. Também à guitarra portuguesa, o terceirense Tiago Lima. E à viola de fado, Isaac Silveira. Daqui a pouco também o Américo Leite. E à viola baixo, António Pimentel. E vamos já, sem demoras, iniciar o nosso espetáculo com a maestria do nosso grupo